Salve, galera, beleza? Calma, não assusta, você tá no lugar certo, aqui é o Obscuro Notícias, cara. Só que eu sou o Boy do canal Gameplay do Boy, e o Ricardinho, nosso querido Ricardo aqui do Obscuro Notícias, tá marcando algumas coisas comigo aí, algumas novidades pra vocês. Ricardinho, por favor. Fala galera do Obscuro, tô de volta aí pra vocês com um vídeo diferente, um vídeo sem notícias, em que nós vamos falar sobre BGS. Você sabe o que é BGS? Não? Então eu vou explicar depois da vinheta. Galera, é o seguinte, uma novidade muito bacana para aquelas pessoas que adoram, principalmente, falar sobre games, jogar jogos, estar sempre presente as maiores novidades do game da atualidade. E nada melhor que eu trazer aqui o Rafael, que é daqui da minha cidade e tem um canal Gameplay do Boy, que eu vou deixar aqui na descrição para vocês, e explicar o que o Rafael está fazendo aqui. O que aconteceu? O canal Obscuro Notícias recebeu um convite da BGS para estar presente lá no estande dos youtubers. Então, eu vou estar lá, talvez, andando, eu vou explicar. Vou estar lá andando, vou estar lá com vocês, vou estar filmando, coisa tipo. Mas por que eu talvez? Porque existem algumas barreiras que me impedem de estar na BGS. E a principal delas é o fato de eu ter um trabalho e talvez não conseguir ser liberado. Mas, como eu disse, talvez. Mas a BGS é muito da hora, é muito legal e também forneceu um convite especial para um convidado, para estar alguém comigo ou representando o canal. E é aqui que entra o Rafael, que o Rafael esteve no ano passado. Então ele vai contar um pouquinho sobre a BGS para vocês a partir de agora. Quem não conhece a BGS, é um evento fechado só para jogo mesmo, tá? O próprio nome já diz, Brasil Game Show. Então lá é um lugar que você vai para ver todas as novidades, como se fosse um início aí, um quero mais da E3, né? A gente vai para lá, conhece acessórios como volantes, etc. E também tem vários estandes das próprias empresas aí dos jogos, como Microsoft, a Sony, até a Nintendo, que abandonou o Brasil há um tempo atrás, vai estar lá de volta porque ela está voltando para o nosso Brasil. Então vai ter muita coisa boa lá pra gente conhecer, se eu não me engano. Vai ter até uma demo lá do Red Dead Redemption 2 pra gente jogar um pouquinho, sentir na mão. Tá na pira, tá esperando, né? Esse é o jogo. Então a gente vai pra lá pra conhecer um pouquinho mais. Eu sou fã de game, tenho um canal que eu gosto de jogar meus games no PS4, não divulgo muito meu canal, porque como é minha diversão, por que não deixar pro público assistir? Mas eu gosto, mas existe essa possibilidade de eu não estar lá. Mas o Obscuro, o Ricardo, não estando lá, devo dizer que vários youtubers famosos irão estar. Como, por exemplo, o Dava Jones, vai estar lá. Cell Beach também vai estar lá. A Nilce e o Leon, cara, também estarão lá. E se o Ricardo aqui não pode ir, o que eu posso fazer para trazer isso para vocês no canal? Essa experiência? Levar o Boy. E ele vai estar indo lá, vai estar filmando, vai estar tentando entrevistar, porque a gente não sabe como é que tá o compromisso da galera, se eles vão apresentar em algum palco, alguma coisa desse tipo. Mas estaremos lá na tentativa de fazer e trazer sempre o melhor para vocês, com lives, gameplay, o que for possível. Então vai ter uma lista especial no canal sobre essa experiência do Boy, e caso eu esteja lá, minha também. Caso não esteja, o Boy tá lá. Provavelmente vamos fazer um mais resumido no meu canal, e no canal do Boy vai estar talvez algo mais completo. Então já vale a pena você vir aqui na descrição e já se inscrever lá no canal do Boy pra estar ligado na BGS, vendo os famosos aí, falando um oi pra vocês, se for possível. E como é que faz pra essa galera te encontrar lá, Boy? Às vezes o cara quer a tua assinatura lá, quer um abraço teu. Que honra, pessoa, que felicidade. Não, galera, é o seguinte, eu vou tentar andar bastante para encontrar esse pessoal, como o nosso querido Ricardo já falou aí, esse Nilce Leon, né, o Selbitz, porque a gente vai ter um acesso a um dia aí que tem uma galera mais disponível, eles vão estar menos na correria. Mas, nos dias normais aí, eu pretendo estar lá no stand do C2, que é o stand da BBTV, que eu fazia parte até um tempinho atrás aí agora, e o Rick... ainda tem contato com todo mundo de lá, beleza? Então, stand C2, a gente vai estar lá.
E pra galera chegar lá, como é que é os macetes lá, na, pra quem tá indo pela primeira vez e não conhece a BGS? Cara, você já ouviu falar em Hopi Hari? Já. Em Play Center? É estouro, cara. Abriu o portão. Qual que é o negócio que eu mais quero ver? Já vê no mapinha da BGS lá no app dela, onde que vai estar o que você quer e já corre pra lá. Porque é bastante fila, porque é muita gente, cara. Tá lá 5, 8 mil pessoas no dia, é muita gente mesmo. Isso que eu tô ainda falando meio que por batalhões ali, por separações de blocos. Então, o que eu quero ver é o Red Dead Redemption 2, tenho certeza absoluta. Abriu o portão, velho. Perna pra que te quer, pega lá. Depois o resto, tudo bem, fica na fila, não tem crise não. Fila tem, mas você tem que estar com essa consciência que é São Paulo, se não é o maior, é um dos maiores eventos de game do Brasil, então você não vai esperar pouca gente, né, gente? E fica tranquilo que tem praça de alimentação, tá? Na hora que bater aquela fome, dá pra ir lá comer um Bob's. Beleza, então galera, é isso aí, essa novidade que eu tenho pra vocês, é um prazer aí, obrigado pra BBTV que forneceu esse convite pra nós estarmos todos os dias lá, se der certo eu estarei, com certeza, não vou abrir mão de vocês, e se não der, teremos um ótimo representante do Obscuro e também do gameplay do Boy. Então, um forte abraço para todo mundo aí. Não deixe de acompanhar esse especial essa semana aí, cheio de vídeos, cheio de novidades para você aqui no canal Obscuro Notícias. Beleza? Valeu, galera! Falou!